Bom, como a gente sempre fala em moda feminina, hoje eu vou apresentar para você um mundo bem diferente das mulheres. Isso mesmo, nós vamos falar hoje sobre cortes de cabelo masculino, né? São modas que vão, que vêm, mas sempre está em alta. E hoje vamos falar com Vanderlei, ele é que é barbeiro e hoje vai explicar pra gente um pouquinho sobre essa profissão que está aí, voltou com tudo. E uma das coisas que a gente pode mais observar hoje em dia, né, Vanderlei, é a questão dos cortes de cabelos modernos que hoje a gente pode observar aí, que os homens estão mais vaidosos, estão mais prestativos, presta mais atenção em pequenos detalhes como esses, né? Sim, claro. Hoje em dia os homens começaram a adotar uma postura mais vaidosa, né? Então, antigamente tinha um certo preconceito em relação aos cuidados masculinos, né? Aí hoje em dia está voltando com tudo, a tendência da barbearia novamente, que é uma coisa que tinha se apagado, agora voltou. E como os cortes também vêm inspirando muitos, nas décadas de 50, 60, 90, estão voltando agora com tudo, com força total. Barbearia estão vindo agora mais retrô, buscando isso, trazer o público masculino para se sentir confortável, sentir bem, num espaço mesmo bem masculino mesmo, bem macho mesmo. Bom, falando um pouquinho sobre esses cortes de cabelo, a gente sabe que em 2017, os tradicionais cortes de cabelo, como você mesmo disse, voltaram muitos, né? Mas para a tendência, Vanderlei, qual que é o corte mais escolhido, aquele corte mais clássico, os homens estão optando já por aquele corte mais espojado? Hoje em dia, o queridinho mesmo dos cortes seria o high fats. É um corte degradê, ou degradê, na verdade, que começa num raspado e vai sombreando ele, vai aumentando a numeração da máquina. E termina até o topo da cabeça. Começa toda a lateral dele raspada, né, com o fat, no caso. Esse está sendo mais procurado hoje. Bom, a gente pode observar também que hoje em dia, gente, os barbeiros fazem realmente uma obra de arte, né, na cabeça aí das pessoas. Muita gente aí acabam desenhando, realizando alguns desenhos, e isso tá na moda, né? Tem uns que gostam de fazer uns riscos na lateral, na nuca fazer alguns desenhos, iniciais de nomes, muitas outras coisas. Bom, hoje, se fosse para falar assim, não, vou escolher um corte de cabelo clássico, qual você indicaria? O pompadour é um corte da década de 50, 60, que Elvis usava, James. É um que trouxe um pouco, que adaptou mais algumas inovações, no caso com a lateral mais raspada, que você pode usar até o fedge também, que é um tupetão levantado, no caso, né? Um modelador, fixando mesmo o cabelo para trás, estilo mesmo Elvis, só que a adaptação dele foi o degradê na lateral. Bom, hoje os homens também optaram por deixar a barba, sempre combinando, sempre estilosa, né? Sim, eles deixaram. Agora o pessoal tá aderindo muito pela barba cheia, né? Um estilo lenhador, ou viking. A galera tudo tentando aí deixar a barba crescer. Uns que não tem procuram muito tratamento para ter barba hoje em dia, que a barba voltou também muito forte. Antigamente usavam muito, né? E tem a questão do bigode também, que tem os estilos de bigode. Antigamente até as pessoas tinham ditado que se fechavam um negócio apertando a ponta do bigode, né? Exatamente. Bom, Vanderlei, olha, falando em moda, falando nessa questão, estamos aí finalizando 2017, entrando aí com tudo em 2018. E o que você pode dizer neste mundo da moda, referente a cabelos, a qual corte que vai estar entrando com tudo aí para 2018? Tem um corte agora que está vindo bastante agora, que está sendo o morak. É um moicano, a língua popular, né? É um moicano, é um raspado nas lateral com cabelo médio ou longo na parte de trás da cabeça, com franja, a franja caída. Tirou suas dúvidas? Vanderlei, manda agora um recadinho para aqueles que estão em casa nesse momento aí, que estão pensando em opinar em fazer um corte de cabelo diferente. Pois é, galera, para você que quer dar um up no visual aí, eu vou deixar aqui meu Instagram para vocês dar uma passadinha lá, olhar algumas tendências, novidades que eu venho postando. E caso queira me conhecer pessoalmente, venha aqui na Barbearia NEC. Eu estou aqui todos os dias das 8 da manhã às 8 da noite. E é isso, para você que quer dar um novo visual, mudar o visual aí, dar um talento, chega aí que tamo junto.